Guilherme, somos da equipe Elo Jiu-Jitsu, sitiada no bairro Goiânia, com sucursais em Bela Vitória, bairro Nazaré. E estamos aqui hoje na academia do nosso amigo Rock, que é o idealizador do Bravos Competição. E estou aqui com um atleta pequeno, que a gente teve a felicidade de ficar em segundo lugar na competição por equipe. E devido ao trabalho que nós conseguimos alcançar com os atletas aqui. E esse é meu atleta pequeno, o atleta Reinaldo, que vulgo pequeno, que já conseguiu ser campeão na etapa lá. Estamos almejando agora o primeiro lugar por equipe. Já confirmamos já várias presenças já dos meus atletas já fizemos a inscrição. E agora é só esperar a data certa e muito treino duro até lá. Esse é meu atleta que tive o prazer de finalizar lá em uma das cinturão, uma luta muito dura, uma luta boa, ele conseguiu lograr isso em torno de um minuto e meio, conseguiu a finalização lá. E estamos treinando duro para a próxima equipe, a próxima etapa agora do Bravos. Equipe toda confirmada. Esse é meu atleta, vou deixar ele falar um pouquinho agora do trabalho dele aí. Meu nome é Reinaldo Pequeno, mais conhecido como Pequeno. Sou atleta da Elo Team, fui campeão da primeira etapa, ganhei o cinturão, ansioso para a próxima etapa. Confirmamos lá, estaremos lá. Nossa.